Fala galera, GG Power Game de volta aqui com Devil Reading 2. Mais uma série aí de terrorzão, de monstros zumbi pra gente matar bastante. E a porra do celular tocando. WhatsApp. Joguei a demo, não, mas... Não, isso não tá acontecendo! Eu tô indo pela estrada do Resident Evil, de outros jogos aí, então peguei o The Evil Within também, 2. Vou botar só jogos de terror nesse canal. Não só jogos de terror, né? Mas eu vi que é o que dá mais resultado. Meu Deus, Lily! Em busca da filha dele, né? A Lily. Essa é a história de início. Caralho! Lily, tô aqui! Cadê você? Meu Deus, ela tá lá em cima. Como isso aconteceu? Bora, nosso amigo aí, protagonista Sebadio, o Castelhano. Eu tô indo, Lily! Aguenta firme! Detetive Castelhano. Tô aqui, Lily! Tô aqui! Uma música de tensão no jogo, né? Caramba, cadê ela? Pai, cadê você? Lily? Cadê você? Lily? Onde você tá? Eu tô aqui. O pai tá aqui. Você não tava aqui por mim, pai. Que ele tava bêbado e dormindo, né? Fique ligado aí no canal, galera. No próximo vídeo, depois desse aqui, na outra semana, segunda, eu acho, vai ser Resident Evil 2. Vou trazer junto com Revelations 2 também. Depois também, em breve, vai ter Resident Evil 3. Então, essa é a sequência aí que a gente vai botar no canal. Claro, em intervalo, eu boto outro jogo. Há quanto tempo? Tem que ter tempo pra jogar também, três né? 3 anos. Tô tentando encontrar você, tem 3 anos. E pensou que me encontraria no fundo de uma garrafa vazia? É isso? E por que é que você tá aqui agora, droga? Você não me encontrou porque eles não queriam. Acalme-se, Sebastian. Você sabia muito bem o que ia acontecer naquele hospital, não sabia? O que aconteceu no Beacon é passado. Tem que esquecer isso. Você tá parecendo aquele psicólogo que o departamento me empurrou goela abaixo.
Mas ele não tinha respostas. Você tem. Você vai me falar sobre a Mobius. Tô aqui por causa disto. Onde conseguiu isso? A família dele, ainda né? Está viva. A Lily está morta! Eu li o relatório policial! Eu fui no funeral dela! Podemos reescrever a história se quisermos. Encenar uma morte é brincadeira de criança. Por que eu sairia das sombras para mentir para você? A Lily está viva. E ela está conosco. Mas está em perigo. Você precisa ajudar a salvá-la. Salvar a Lily? O que foi que fizeram com ela? Tira suas mãos de mim! Eu esperava que viesse voluntariamente, Sebastian. Mas não temos tempo para essa merda. Precisamos de você. A Lily precisa. Vamos pro sanatório agora. Sebastian? Está acordado. Bom. É. Ótimo. Onde a gente está? Está em uma de nossas instalações. Então essa é a grande Mobius, hein? Tenha cuidado com o que fala. Não sabe o quanto eles são poderosos. Tá certo. Tão poderosos que tem que sequestrar um ex-policial detonado para ajudá-los. Pelo menos o seu senso de humor horroroso ainda está intacto. Chega de palhaçada. Cadê a Lily? Paciência. As suas respostas estão bem aqui. O incidente no hospital psiquiátrico Beacon foi um contratempo lamentável. Mas usamos o conhecimento obtido para construir um sistema Stan novo e bastante melhorado. É, vamos para a psiquiatria. Imagine milhões de mentes conectadas. Felicidade para uma é felicidade para todas. Essa máquina, esse milagre, permitirá que nossa espécie alcance a magnificência. Precisávamos começar com uma mente que fosse pura e limpa o suficiente para suportar milhares de personalidades. A mente de uma criança inocente. Lila. Lily Castellanos. Vocês conectaram minha filha àquela máquina! Sua filha é bastante especial. O controle deu uma desligada aqui, básica. Mais estável que já testamos. Graças a ela, o novo Stan tem sido um sucesso espetacular. Até recentemente. Pouco mais de uma semana atrás, a Lily desapareceu. Simplesmente parou de enviar sinais. E o ambiente STEM começou a entrar em colapso. Achamos que era só uma falha técnica, fácil de arrumar. Então enviamos uma equipe de agentes da Mobius para lá. Mas perdemos contato com eles. E o STEM travou. Pense nisso, Sr. Castellanos. Estou oferecendo uma oportunidade a você. Não apenas de ver a sua filha novamente, mas de salvar a vida dela. Algo que você pensava ter fracassado em fazer.
Você pode salvá-la ou deixá-la morrer. A escolha é sua. Esse cara tem cara de bicho ruim. Boa sorte, Sebastian. E por favor, tente cooperar com os membros da equipe que encontrar lá dentro. Sei que não confia em nós, mas temos os mesmos objetivos que você. Tá tudo bem, não precisa. Eu tô muito bem sozinho. Apenas lembre-se de fazer contato assim que encontrar a Lily, para nós começarmos o processo de extração. Vou estar aqui se precisar. E outra pessoa vai estar lá dentro, caso precise. Está pronto? Ó, o maligno lá, ó. O maligno só tá olhando. Cuidado lá dentro, Sebastian. Contamos com você. Entrada no STEM em 3, 2, 1. A conta da Vivo, a Vivo fica me mandando cobrança. Pô, fala sério, né, Vivo? Vai a merda. Bem, pelo menos o Sebastian já tomou banho, né? The Evil Within 2. Isso é... Onde é que eu tô? Pai! Galera, segue aí que eu vou ter que... Eu tô indo, Lily! Pai! Galera, segue aí que eu vou jogar, mas eu ouvi uma ligação Mayra, aqui. Mas... Ela se foi. Nossa menininha se foi. Não. Nunca vou aceitar isso. Se você não me ajudar, vou descobrir a verdade sozinha. Que porra de lugar é esse aqui? Segue aí, galera. Eu vou ter que atender um áudio aqui pelo WhatsApp. Vou jogar aí e tentar falar ao mesmo tempo. Valeu? Até mais e próximo jogo, próximo vídeo no canal Resident Evil 2. Fui, abraço a todos. Horrível. Como a pior ressaca de todas.
Não se preocupe, vai passar quando sua mente tiver se ajustado. Você está numa área separada do sistema principal. É assim que conseguimos manter a comunicação com você. Esse construto é como chamamos sua sala. É uma zona segura formada a partir das suas próprias lembranças. Minhas lembranças, né? Se é assim, então cadê minha esposa e minha filha? Esse lugar parece meu antigo escritório na DP de Crimson. Foi seu subconsciente que construiu isso. Devia fazer essa pergunta a si mesmo. Vamos aos negócios. Enviamos algumas informações para sua sala. Você vê alguma coisa estranha? Um gato? Eu não me lembro de ter um gato. Um projetor de slides? De onde minha memória desenterrou isso? Ensino fundamental? Kidman, está aí? Sempre. Você não teria me falado sobre a Lily se sua maldita máquina não tivesse dado pau. Eu teria passado o resto da minha vida de luto e você não teria se importado. Eu me importei, mas não podia dizer nada. Eles teriam me matado. Não sei se acredito em você. Por que eu mentiria sobre isso? Para me manipular. Para me fazer agir como um bom soldadinho. Você já mentiu para mim. Toda a nossa amizade foi construída em cima de uma mentira. Ok, entendi. E não te culpo por se sentir assim. Você nunca vai saber como eu me sinto até perder sua família. Eu nunca tive uma família para perder. Só duas pessoas que me trouxeram a esse mundo e me tratavam como um fardo em vez de uma filha. Melhor ter amado e perdido? É isso que tá dizendo? Talvez. Pelo menos você teve pessoas que se importavam com você. Bom argumento. Valeu, gatinho. A Lily fez esse desenho de mim. Pegou fogo, como todo o resto dentro da casa. Tem fotos de um monte de agentes da Mobius aqui. A equipe desaparecida, imagino. Isso mesmo. Nos avise se localizar algum deles.
Você é nossa única linha de comunicação dentro do STEM. Estão presos em Union e procurando a Lily também. Union? Esse ambiente STEM foi projetado para parecer uma cidadezinha chamada Union. Ótimo. Seus especialistas também precisam de resgate. E apenas você é capaz disso. Obrigado pelo voto de confiança, mas eu só tô aqui para achar a Lily. Tem mais informações aí, é bom conferir antes de ir. Baker, líder da equipe. É o cara que eu tenho que tentar encontrar primeiro. A Lily, sua equipe e agora eu, estamos todos presos dentro do STEM. Não entendo por que simplesmente não tira eles das cápsulas e acorda todos. Não funciona assim. Sem um núcleo, estamos totalmente trancados fora do sistema. Forçar a remoção de qualquer pessoa do STEM a essa altura a mataria e deixaria a consciência dela presa dentro dele. Ótimo. A Mobius tem alguns planos B brilhantes. Dizer o óbvio não vai acelerar as coisas. Precisa encontrar a Lily. Caso contrário, ela, você e todo mundo que está dentro vai morrer. Hoffman. Psicologia e vigilância. Essa pode ser cautelosa. O'Neill. Eles não deviam estar prevendo problemas se mandaram todos esses técnicos. Sykes. Um técnico, mas pelo menos tem treinamento com armas pequenas. Harrison. Especialista em combate. Tomara que ele consiga cuidar dele mesmo. Union, né? Parece uma cidadezinha dos Estados Unidos. Foi projetada assim para manter as cobaias calmas e relaxadas. Calmas e relaxadas. Exatamente o contrário de Beacon. O que aconteceu lá estava fora do nosso controle. Também não parece que vocês têm muito controle dessa vez. Olha, eu não sei o que você vai encontrar lá dentro. Se precisar de informações, tente falar com alguns moradores. Sabe, investigar a área, exatamente como me ensinou na DPK. Você nunca foi uma detetive de verdade, Kidman. E você não é mais um detetive, mas vamos tentar investigar um pouco mesmo assim, tá? Espelho, como Beacon, deve ser uma saída. Por que minha memória não podia fazer portas normais? Lá vamos nós de novo. Pro espelho.